E aí, manos, beleza? Aqui é o Patof, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos com Modern Warfare Remastered. Sim, estou jogando no Play 4. Esse COD que saiu em conjunto com o Infinity EW lá, o outro COD. Eu até esqueci o nome, acho que é Infinity Warfare mesmo. E galera, nesse vídeo a gente vai trocar uma ideia aqui do porquê que eu acho que esse COD foi um acerto absurdo, tá? Eu não sou muito bom, né? Muito menos jogando aí no controle, né? Uma parada que eu não estou me dedicando, então vai ser... Eu vou me esforçar muito... Ai, cacete, pra fazer umas killzinhas aí. Beleza, deu certo aqui porque o cara era pior que eu, né, mano? Mas vambora. Então é o seguinte... Como eu tava falando, o jogo foi lançado em conjunto com o outro COD. O COD do momento, né, que é o EW, foi lançado aí. E se você comprar as versões mais caras, você recebe aí o remaster do Modern. Ah! Emocionei! Cacete! Eu queria jogar grado nos caras, mano. Eu ia fazer várias kills ali, mas eu não consegui jogar no cara. Velho, é daqui, ó. Ah, matei, mas tomei ali do lado. Beleza. Mas eu ganhei um wave, né? Então vamos soltar. Cara, o mais simples e o mais basicão de todos os CODs que eles poderiam lançar. E eu acho que foi genial a ideia. Mas por que que eu acho que foi genial a ideia? Mano, é o seguinte, os jogos de FPS realmente estão com muita competição, certo? É inegável, se você acompanha um pouquinho do cenário de games, você vê que recentemente foi lançado o BF, que tá sensacional. Recentemente foi o Rainbow, né? Ele veio com tudo no mercado, então o mercado competitivo comprou o Rainbow Six. Então, o mercado de FPS, de maneira geral, ele tá muito disputado, né, mano? Tá muito disputado mesmo, assim. E aí o COD veio com a ideia que não tá rolando, né? As empresas aparentemente rolam um rodízio delas. Acho que a cada 3 anos a sua empresa acaba produzindo um COD, porque são 3 empresas revezando. E esse ano, acho que foi um momento onde o COD, ele acabou perdendo muita relevância, certo? Tanto que a gente percebe que eles não tiveram na E3. Ah, tomei na bunda, sério, filho da puta. Ele não estava na E3, tá? Eu fui na E3 e não estava disponível pra jogar e não tinha stand. Apesar dele decorar a fachada como normalmente é na E3, ele não estava na feira pra você experimentar. Pelo menos não exposto para o público. Eu não tive nenhum contato se ele por acaso estava lá. Mas pelo que eu saiba, não. E eles vêm com essa loucura, essa ideia maluca dele ser um bundle ainda, dele ser comprado. E qual foi o resultado? Nos Estados Unidos, aliás, do mundo inteiro, filho da mãe, sério que o cara estaria atrás daquela paredinha jogando facada? No mundo inteiro, a versão remaster, a versão que vem com o bundle, né, com o EW, mais o remaster do Modern, ela vendeu mais do que a versão mais simples do EW, certo? Isso quer dizer que as pessoas que estão comprando o EW, grande parte delas está comprando pelo MW1, né? Então a galera tá oficialmente comprando EW pra jogar o jogo antigo, né? Que é uma pegada mais simples, é uma pegada mais básica, tem muito menos complexidade. É, correr no mapa, você não voa. Se eu pular na parede aqui, vocês vão ver que eu não vou pegar o wall glide, eu não vou sair pulando aqui. Não, não voa, não rola nada disso. É a versão básica. Guerra não é a guerra moderna, né? Não é a guerra super avançada, mas também não é guerras antigas. Então, eles pegaram, eles lançaram um jogo que meio que é uma receita que com certeza daria certo, que é pegar um jogo que já deu muito certo na época que foi lançado, que é um jogo que a galera curtiu muito. E eles lançaram aí embutido no EW. Olha, eu espero que eles tenham a humildade de perceber que o sucesso desse talvez vendas do EW, né, o que vai rolar de sucesso, seja por causa desse jogo, porque eu de verdade eu espero que façam isso mais vezes. Espero sim que tenham mais remasters. Porque ficou muito bom, ele tá muito fluido, ele tá funcionando muito legal. Eu tô jogando aqui no Play 4, porque é a versão que eu tenho acesso ainda, né? Mas a minha intenção é jogar no PC. Então a minha versão de PC libera a 1 da manhã, eu vou jogar com o Driz, vou jogar com o Sterinho e tal. Ê, filha da mãe, é sério? Driz que já foi... Nossa, eu joguei muito mal isso aqui, morri muito mais do que matei. Ainda não peguei um time que me carregasse. Então, ô louco, ó, 2 kills assim, boiada. Tem cara aqui atrás, ó. Beleza, matar um. Ô, rapaz, olha aí, ó. Quem diria, já meti um 4Q só pra compensar o tempo merda. O cara aqui. Ai, ai, ai. Ah, tinha uma janelinha ali, eu não sabia. Puta tiro certo. Puta tiro certo da Activision. Foi maravilhoso, assim. Eu acho que vai ter muita gente jogando isso aqui por um tempo. Eu não sei quanto tempo vai durar esse hype. Porque talvez o jogador hoje ele procure mais complexidade do que ele procurava na época do MW1. Mas eu posso garantir que bastante gente vai jogar.
Vai rolar. Ah, mano, o cara tá atirando em outro maluco, velho. Eu botei minha cara ali pra levar esse tiro. É brincadeira, né, velho? Eu honestamente acho que foi muito certo. Eu praticamente tô muito empolgado. O Drizzy tava muito empolgado. Todo mundo que jogou no passado tá muito empolgado. E muita gente que não jogou, porque eu joguei umas duas partidas aqui com o VoIP aberto. E tem muita gente que não jogou o jogo e que ainda assim tá mega empolgado. Tá mega afim de jogar, tá mega afim de conhecer. E tá curtindo. E eu ouvi no chat, né? Eu nem tava trocando ideia com ninguém. Os caras trocando ideia no chat falando: caraca, que maneiro, olha isso, sei o quê. Isso é muito bizarro, né, mano? O fato de que às vezes o gamer, ele quer muito mais se divertir, sabe? Do que jogar um super, ultra, novo jogo, sabe? Às vezes quer só realmente o arrozinho com feijão, né, gente? É, não é, não é. Ai, caralho, o cara quase matou. Stunado, beleza. Tem um AV pra soltar aqui, vamos soltar, dar a volta aqui por trás. Tem muito que treinar ainda, sério. Eu preciso realmente aprender e é aquele negócio. Tô jogando ainda pra melhorar tudo no console, né? Ah, mano, caralho, como não acertei esse tiro, velho? Ah, tava deitando ali, tomei tiro na lateral do meu corpo. Enfim, mano, a ideia é genial. Eu vou me divertir muito, espero que vocês gostem. Um clássico que com certeza vai estar aí presente no canal, porque os moleques estão muito na empolga de jogar, e eu também tô muito afim de jogar. Tem um cara aqui, tem um cara ali por fora. Pera aí, vamos chegar aqui na janelinha. Beleza, dá pra matar mais um aqui. Tem um cara lá no fundo, tem um cara aqui na esquerda, ó. Ô, garoto, boa. Matador de rei. Beleza, deu pra matar mais um. Volta, sai. Cacete, o nervosismo. Eu AV pra soltar, vamos soltar. Então, killstreaks mais simples, né? Talvez a simplicidade do jogo faça talvez faça o jogo enjoar mais cedo. Mas ao mesmo tempo, eu acho que ele dá uma nova probabilidade aí de gamers. Uma galera que vai procurar uma gameplay mais simples. Uma galera que vai procurar um pouco menos de complexidade. E isso, ele tá vindo no mercado já forte, né? Já é um nome forte, já é um nome feito. E ao mesmo tempo que ele já é um nome feito, ele é um jogo muito bom. Então, eu só vejo vantagens. Eu acho que foi uma ideia muito acertada. E eu não duvido nada disso virar um padrão pros próximos jogos. Eu, praticamente, devo jogar a campanha do IW. Eu não tenho planos de trazer aqui pro canal. Talvez o começo pra vocês, talvez algumas aparições legais. Mas oficialmente não é o meu plano jogar muito do multiplayer. Eu até vou trazer, vamos ver se vocês gostam, ver se eu curto e tal. Mas cara, oficialmente do MW1 eu vou trazer conteúdo. Ah, dei dano um cara na minha granada de stun ali. Vou matar um cara aqui, eu sei que tem cara. Olha. Ah, garoto, mandei bem no finalzinho, comecei mal, mas melhorei. Enfim, manos, agora de madrugada o jogo tá lançando. Eu devo jogar ele com os caras, né, com o Drizzy. O pessoal tá muito empolgado. E eu particularmente tô muito empolgado também, porque eu acabei que eu não vivi essa parada do COD tão forte com a comunidade, ó. No final eu compensei ali, mas o jogo é muito bem, não. Então, vocês devem ver bastante conteúdo desse aqui, obviamente, dependendo do feedback de vocês. Se vocês não curtirem, provavelmente eu vou continuar trazendo. O conteúdo normal do canal não muda, é mais um jogo que vem pra agregar de uma maneira competitiva, certo? E não no Play 4, porque eu perco acesso a essa versão daqui algumas horas. Assim que eu perder acesso a essa versão, eu ganho acesso à versão de PC, porque aí vai ter sido liberado. Então eu quero saber se vocês vão jogar, se vocês curtem a ideia, o que vocês acharam da ideia de remasterizar um COD antigão e colocar ele pra nova geração, se isso realmente tem um potencial, se isso realmente é uma parada que vocês veem como dando certo. Beleza, manos? É isso aí, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Um beijinho nos seus popotes, até a próxima e valeu!